A versão online do programa Inglês Sem Fronteiras já está disponível na internet. Inicialmente, serão oferecidas 2 milhões de senhas de acesso pessoal a estudantes de graduação e pós-graduação matriculados em universidades públicas ou a alunos de instituições privadas que tenham obtido no mínimo 600 pontos em todas as edições do Exame Nacional do Ensino Médio, Enem, desde 2009. Para fazer a inscrição, acesse a plataforma www.myenglishonline.com.br.